É tanta informação no Big Show da NRF 2017 que no final do segundo dia acontece o famoso wrap-up. É uma dinâmica onde as pessoas que participam da delegação, elas trocam experiências, elas trocam percepções, informações de tudo que elas viram no evento e consigam dessa forma ter um resultado mais eficiente no aprendizado. Nas amizades e nos relacionamentos que estão nascendo dessa interação toda. Claro que existe essa mudança cultural. Mas quem é o meu cliente, quem é o cliente, qual é o hábito de compra, qual que não é. Melhorar a experiência do cliente nas lojas. Nós temos que estar o tempo todo próximo dos nossos colaboradores. Quem já exportou pela internet de suas empresas para fora? O que é o trabalho da Gouveia realmente é interessante por conta disso, porque a gente não só tem a feira, como também tem as ocasiões em que o grupo se junta para fazer trabalhos em time e wrap-ups. Sem sombra de dúvida, um momento de consolidação do aprendizado e troca, já que não dá para ver todas as palestras, né? Porque o hall de palestras é gigante. Vir com uma delegação faz toda a diferença. A feira realmente tem muita informação, você fica tonto, parece um tsunami de coisas na sua cabeça acontecendo. Eu comecei com as visitas técnicas, o que já prepara a gente para o que vai acontecer. E estar com as pessoas discutindo o assunto, acho que faz totalmente a diferença. Realmente você consegue levar para lá uma experiência de feira. Sim, eu tinha uma super expectativa, até tinha um pouco da preocupação de não ter uma expectativa elevada demais e talvez não ser atendida, mas está sendo sim muito bem atendida, não só pelo evento da NRF, mas também por essa troca de experiências e essas construções que estão sendo feitas em paralelo pela Gouveia. Pois é, vamos falar um pouco desses eventos que acontecem depois do evento da NRF. O que você achou, por exemplo, do evento de hoje e a mesa que você sentou? Achei super importante para a gente poder tirar um pouco do plano de teoria e já poder entender como na prática a gente pode fazer uso de todas essas experiências e conhecimentos que a gente adquiriu aqui.